Oi, meu nome é Simone Veloso e todos os dias eu vou passar por aqui para tentar responder as perguntas que mais chegam sobre o tema narcisismo. E a pergunta de hoje é: narcisistas não confiam em ninguém? Não. Narcisistas não confiam em ninguém, não estabelecem conexões com ninguém. Eles, na verdade, os relacionamentos que eles têm com as pessoas são relacionamentos de controle. Eles controlam as pessoas, eles têm essa necessidade de controle. A confiança não é... Eles sempre acreditam que eles vão ser, em algum momento, traídos. E eles, claro, também por um mecanismo de projeção, porque isso é uma coisa que eles fazem o tempo todo com as pessoas, então eles sabem também até onde uma pessoa pode chegar. Então eles não confiam, eles controlam pessoas, eles projetam em pessoas o tempo todo as coisas que estão dentro deles. Narcisistas não se conectam, narcisistas precisam jogar todo esse vazio, todo esse lixo emocional que está dentro deles para as outras pessoas, porque isso dá um certo alívio, essa transferência dá um certo alívio. Não, narcisistas não confiam e narcisistas, por conta disso, projetam também essa desconfiança e essa capacidade que eles têm de traição e de manipulação na vítima, e ela passa a se sentir culpada mesmo sem ter feito nada. Eu espero ter ajudado. Um grande beijo e vai ficar tudo bem.